Aí, ó. Vou cair pra baixo dessa até a sacola aqui, voa. Lá, tá vendo? Até a sacola voa. Tem uma na minha frente aqui, ó. Deu ali na frente, Fabrício ali e eu no vagão. Os caras só de o nave. O alinhamento lá na direção do Fabrício tava voando a 54. Coloca na corda que a gente vai orientar tudo isso aí. Falou? A gente tava juntinho lá atrás, tu não falou não. Foi espalhando, tu não falou. Aí não dava mais. Vem caranguejando na direção aqui, ó. Da... Tô 200. Eu acho que não vai dar não, vai dar ruim. Vai dar ruim o caralho, viado. Vai dar ruim o caralho. Tô afundando a 2, cara, afundando a 2. Não vou forçar não, porque que acontece? Tem muito banhista pra ir, eu não vou conseguir atravessar. Olha aqui como eu tô derivando, ó. Tô derivando pra caramba pra cá, ó. Show. Oh.